Se liga aí nas atrações do Radar dessa semana. Aqui no palco, ao vivo, se apresentam Ana Muniz. Vem a ver o que isso fez com todas essas vidas. E Leandro Neco. E com a nossa repórter Fernanda Fel, tu confere as matérias Gurias no Skate, Benefícios da Dança e entrevista com o baterista maranhense Isaías Alves. Radar, de segunda a sexta, 6:30 da tarde.